O mês já começou e com ele os pacotes de lembrança dos mapas já estão disponíveis. Em menos de 24 horas, mais de 24 mil pacotes já foram abertos e apenas 32 itens covert, ou seja, itens de raridade vermelha, foram dropados de mais de 24 mil que foram abertos. Isso dá pouco mais de 0,1% de chance de dropar um item desses por pacote de lembrança, rapaziada. Como já disse, 32 drops raros até então. E desses itens, a primeira, ou melhor, as primeiras, souvenirs M4A4 Olho de Horus. Se você não está contente com as skins do seu inventário, saiba que você pode trocá-las agora por uma outra muito melhor. Skinsmoking.com é o melhor e mais confiável site para trocar skins de CSGO do mundo. Acessando agora pelo link da descrição, você pode ganhar até 5 dólares de graça. Basta clicar na foto de perfil, ir em reivindicar bônus e aplicar o cupom DOG. Pronto, agora seja feliz com a sua nova skin. Sejam mais um vídeo aqui no canal do Cachorro 337, rapaziada. Vamos fazer uma paradinha aqui que eu tô devendo faz tempo, que no caso é pegar esse adesivo do Fallen dourado. Não sei nem quanto que tá custando, mano. Esqueci. R$258. Tá carinho. E, como prometido, aplicar nessa AWP Fade, né? Obviamente não vou aplicar aqui atrás, vou aplicar no scope, que é onde tem que ficar. Pronto, essa AWP, que aqui no CSGO, mano, eu não gosto muito não, tá ligado? Ela é meio feinha, mas no CS2, como vocês podem ver, é sensacional, assim. É outra skin com adesivo do Fallen, então, amigo. Tá maluco. O negócio é você utilizar o cupom DOG, qualquer quantia, e preencher o formulário certinho. Em poucos dias eu irei sortear essa AWP mais 15 facas. Então, resumindo, são 16 skins para 16 pessoas diferentes. Entre essas skins, essa AWP que, mano, pô, é a cereja do bolo, tá ligado? Pra quem não sabe de nada, hoje no CSGO, durante o Major, que pra quem não sabe, Major é o Mundial do CSGO. Enfim, durante os Majors, a Valve disponibiliza tokens. Você consegue comprar um token por R$15,29. E com esse token, você pode resgatar um pacote de lembrança de alguma partida do Major. E com esse pacote de lembrança, você ganha uma skin souvenir, ou seja, uma skin lembrança da coleção de skins daquele mapa que foi jogado na partida que você decidiu resgatar o token. Fez sentido? No primeiro dia de Major, tivemos 16 partidas e dessas, uma foi jogada no mapa da Anubis. Anubis, pela primeira vez na história, foi jogada em um Major de CSGO. E pra quem não sabe, a coleção de skins do mapa da Anubis foi lançada há quase 2 semanas. Ou seja, diferente das skins do mapa da Inferno, Mirage, Anciente, Vertigo, enfim. Diferente de todos os outros mapas que estão sendo jogados no Major, a Anubis, pela primeira vez, teria as suas skins dropadas na versão souvenir, com adesivos dourados. Mano, maluquice. A skin mais rara da coleção da Anubis, M4A4, Olho de Horus. 5 já foram dropadas em versão souvenir, manos. E estão bem bonitas, de verdade. Mas antes, é importante falar que 17 souvenirs AWP Desert Hydra já foram dropadas nesse Major. Muitas, inclusive, da partida entre Fluxo e Pain, né? Que a Pain arrega só Fluxo, com todo respeito. Dei um ligue nessa daqui, que legal, mano. Adesivo da Mirage ali no scope, adesivo da Pain. Na segunda parte, né? Que o adesivo mais se destaca. O adesivo da Blast, o da Fluxo lá atrás, eu acho que, mano, ela só não tá perfeita, porque é o adesivo da Blast que deveria ir lá pra trás, né? E o adesivo da Fluxo pra frente. Essa daqui foi a melhor dropada até agora, uma Factor New com float 0.012. A segunda melhor foi essa daqui com float 0.018, dropada na partida entre Apex e Greyhound. Essa eu já não gostei muito não, mano. O adesivo da Mirage ali numa posição não tão interessante. O da Blast, que é o piorzinho, não gostei. Pra quem tem curiosidade, hoje uma dessa custa em torno aí de 5.500 dólares. Isso é Factor New, que foram dropadas 4 até agora. Mas também droparam 4 Minimal Wear, 8 Field Tested e uma Well Worn. Uma Pancinte, que hoje é meu mapa predileto, mano, disparado. Também é uma skin super rara, a M4A1S Welcome to the Jungle. Nesse Major foram dropadas 10 até agora, e olha essa curiosidade, a melhor até então é uma Minimal Wear com float 0.133. Meia, não é um 337. Foi dropada na partida entre OG e Mouse Sports. Cara, a minha opinião sobre essa M4A1S é que ela é ridícula, assim. Eu não gosto dela. Tô sendo sincero. Nunca gostei. Eu já tenho essa opinião há muito tempo. Não gosto, cara. Simplesmente não gosto. Mas 10 foram dropadas, sendo 12 Minimal Wear, 5 Field Tested
uma Warning e duas Battle Scarred. No mapa da Anubis, que eu particularmente gosto bastante, embora eu ache que ele não estará no CS2, isso porque nos três trailers, em nenhum momento, eu vi o mapa Anubis. Mas é um mapa legal, embora só tenha sido jogado uma vez até então. Na partida entre Ence e OG, as pessoas puderam resgatar pela primeira vez um pacote de lembrança do mapa Anubis e já droparam SM4A4 Olho de Horus Souvenir, que, mano, tá sensacional, rapaziada, de verdade, porque a skin por si só já é dourada, os adesivos são dourados. Mano, não tem muito o que falar. Mas tá muito louca, velho. De verdade, tá muito louca. Olha esse adesivo do mapa Anubis, cara. De verdade, que maluquice, mano. O problema é que os adesivos da OG e da Ence são ridículos, assim. Só o contorno, então parecem que estão raspados. Não gostei. Que isso? Asmei. Mas assim, quando dois times com logos mais interessantes jogarem o mapa Anubis, manos, teremos aí uma das skins mais bonitas até então do jogo e, cara, que maluquice. 5 foram dropadas até agora, porém, nenhuma Factory New até então. Temos uma Minimal Wear e 4 Field Tested. Inclusive, uma Field Tested anunciada no mercado da Steam por $1,900, cara. $1,900. Tá quase R$10.000. Eu acho que com o tempo, essa skin terá um preço semelhante ou um pouco acima da M4A1S Welcome to the Jungle. Ou seja, hoje, a souvenir da M4A1S Welcome to the Jungle vale mais de $10.000. Então, assim, eu boto uma fé nessa M4A4 na versão souvenir, cara. Até porque vai saber se no próximo Major o mapa Noob será jogado. Eu vou esperar dropar mais algumas e eu vou tentar garantir uma pra mim, porque, cara, eu curti. Achei ela muito louca, mano. E em menos de 24 horas, 5 já foram dropadas, mesmo o mapa Anubis sendo jogado até então apenas uma vez. Da coleção do mapa Anubis é válido falar também da Famas, que eu acho muito bonita e tem uma cor que, cara, destaca bem os adesivos. Tô falando da Famas Águas de Neftis. Cara, é aquilo. Ficaria muito mais bonita se não fosse a logo da Ence e da OG, que são ridículas. Das 26 dropadas até então, 3 Factor New. Por último, outra skin muito louca é da coleção da Anubis, que 51 já foram dropadas em versão souvenir. Eu estou falando da Glock Domínio de Ramsés. Cara, ficou louca, mano. É que esses adesivos da Ence da OG são ridículos. Não consigo não falar. Mas é outra skin muito louca. É isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Usem o cupom DOG lá no Keydrop, mano. Preencha um formulário. Vocês têm poucos dias. E, mano, é uma upfade mais 15 facas. Não tem sorteio melhor em nenhum canal. Independente do site que a pessoa divulga. Não tem sorteio melhor. Vem com o pai. Tamo junto, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Eu e eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou!